Fala, povo lindo do meu canal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. Pra você que não me conhece, eu me chamo Larissa Petrizo. Logo de cara, vou pedir pra você que não é inscrito no canal, se inscreve aí que eu tô fazendo em tempo real do que tá acontecendo com o MC Livinho, tá? Esse quadro é o Giro pelo Mundo dos Famosos. E, gente, é 1 da manhã agora, 1 e 1 da manhã, pra ser mais precisa. E o MC Livinho postou alguns vídeos, alguns stories muito estranhos no Instagram dele. E a gente tá com uma suspeita muito forte de sequestro. Só de falar já me arrepio, assim, tô bem impactada com isso. Tava na cama pra dormir, tive que vir postar esse vídeo pra vocês, justamente pra perguntar a opinião de vocês aí do YouTube, o que vocês acham que aconteceu com o MC Livinho, se foi sequestro, o que que aconteceu? Porque ele comentou que tava sendo perseguido por um carro, né? Ele tava na estrada e tinha um carro muito colado. E ele justamente conseguiu filmar o carro. Eu acho que se a gente começar a colocar zoom, a gente consegue também ver a placa do carro, mas enfim. E depois de algum tempo, acho que depois de 2 horas, ele postou no feed dele um vídeo muito estranho. Parecia que ele tava filmando de baixo e ele pede ajuda. Enfim, deixem aqui nos comentários pra mim o que vocês acham que aconteceu com ele, se vocês já sabem se tá tudo bem. Eu vou deixar pra vocês agora os stories que ele postou também. Que às vezes é foda, mano, que eu fico meio pá, tá ligado? É umas situações assim. Porque eu tô. Abre, cara. Eu tô tipo, eu parei agora pra comer aqui no lugar, tá ligado? Aí tinha uns bicos aqui fora, mano. Pique me medindo, mano. Pique. Não, mas medindo não, não. Tá ligado? Tipo, como se, né? Quisesse arrumar treta, não entendi nada. Porque às vezes eu não sei. Às vezes deve ser fã, né? Ficar olhando. De um jeito, ó. Tá ligado? Aí eu não dá pra entender, tá ligado? Qualquer, nem sei, mano. Eu só acho que é o seguinte, mano. Se o mano, né, me conhece, mano, chega pra trocar uma ideia, né? Dar um salve. Assim, mas não precisa ficar medindo como se estivesse na minha maldade, que nós não é otário, não. Nós ganha, sabe quem é quem. Você sonha em ter um filho? Ou uma filha? Ou não? O que eu acho engraçado no trânsito, mano, é que às vezes a pessoa quer passar e a gente dá passada e a pessoa não passa, né, mano? Ainda mais a porra de uma pista, né, mano? Mano, dou passagem pra pessoa passar, ó. Vou dar passagem, se liga. Você passa raiva. Você já passou raiva no trânsito? Algum carro já ficou te seguindo? Que isso aqui parece, mano. Tá pousado, filho? E o carro é bom também, filho. Não sei porque não passa, mano. Esse trouxa, mano. Fora que jogou uma vez em cima de mim, mano. Idiota, mano. Metendo louco. Tô. Aí, ó. Não sei se me conhece. Se, não tô entendendo nada desse carro aqui atrás, minha família. Verdade mesmo, mano. Já tá estranho já. Eu vou gravar, quero que se foda. O pai que é o. O Toretto, caralho. Quero ver pegar, filho. Quero ver me achar. Seguir, pode seguir, filho. Tá emocionado, mano? Otário. Você é louco, me ajuda. Me ajuda, caralho.